Nós estamos aqui diante do Instituto Terra, que tem um projeto de restauração, de educação ambiental, recuperação de nascentes, liderado pelo fotógrafo Sebastião Salgado e a sua esposa Lélia. Isso já tem alcançado inúmeros países a financiamento internacional e um trabalho que tem sido uma vitrine para o meio ambiente no Brasil e no exterior. E o NEPUT, através da Universidade Federal de Viçosa, faz presente aqui para ajudá-los não só a questão da recuperação, mas para compreender e aprendermos também. Fique conosco, NEPUT, UFV, Departamento de Som. NEPUT, Meio Ambiente. Nós estamos aqui na divisa do estado de Minas Gerais com o Espírito Santo, uma área conhecida popularmente como Mata Seca, uma floresta estadual semidecidual, pertencente ao bioma Mata Atlântica. Nessa região aqui, a principal limitação ao crescimento da vegetação, tanto natural, dos sistemas naturais, quanto agrícola, é a limitação de água. É uma região que chove pouco, uma escassez hídrica, chove uma média de 500 a 600 milímetros por ano. Então, a vegetação do bioma natural, elas perdem as folhas nessa época do ano, período de estiagem, que dura em média de 7 a 8 meses, como uma forma de aumentar a eficiência hídrica. A planta perde a folha, reduz a evapotranspiração em função da pouca água presente nos solos. O que é interessante perceber aqui é que mesmo nesse ambiente, a gente está dentro de um bioma, a gente encontra outros vários microambientes em função dos diferentes tipos de solos que ocorrem na região, tá? Diferentes tipos de solos que estratificam o ambiente, e nesses diferentes tipos de solos a gente também encontra diferentes tipos de espécies arbóreas, e são solos que têm diferentes limitações e potencialidades em relação ao uso e também à presença da vegetação nativa, né? Aí entra a questão também da biodiversidade. Então, o principal desafio para essa região aqui, como é uma região bastante seca, elevadas temperaturas, chove muito, seria uma estratégia de toda a água que cair ficar retida no solo, que é a nossa melhor caixa d'água. Uma vez que toda a água que cai, ou a maior parte da água que cai, é infiltrada, nós conseguimos, inclusive, regularizar a vazão no curso da água principal ao longo do ano. Ou seja, a melhor estratégia para essa região seria fazer um planejamento da área, levando em conta os tipos de solo, a vegetação, e adotar o critério de manejo de bacia hidrográfica como uma unidade de manejo. Tá bom?